pelo Divino e hoje tenho de partilhar uma história consigo. Essa história chama-se Como um Elefante o Pode Fazer Feliz. Então é a história de dois amigos que estavam a falar e um deles estava a queixar que a vida dele era miserável. Dizia: olha, epá, minha vida é horrível, tenho que passar 2 horas no trânsito, tenho que trabalhar, depois volto outra vez 2 horas no trânsito, tenho que ir às compras, tenho que cozinhar, tenho que regar as plantas, limpar a casa, etc, etc, etc. Não tenho vida para nada, não tenho vida para ter namorada, não tenho vida para ter mais amigos, partilhar com a minha família, nada. A minha vida é horrível. E o amigo disse: olha, eu tenho um conselho para ti, mas se eu te der esse conselho, vais ter que o seguir. E ele disse assim: a sério? Então qual é o conselho? Não, tens que o seguir. Se eu te disser, vais ter que seguir, porque ele é um bocado estranho e por isso tens que o seguir se eu te der este conselho. Ele disse assim: está bem, olha, já estou tão desesperado, qual é o conselho? E ele disse assim: amanhã vais comprar um elefante. Sim, comprar um elefante, é isso mesmo. Vais comprar um elefante e depois vais ver o que acontece. Ele: está bem, pronto, eu vou comprar um elefante. Então, ele comprou o elefante e o amigo telefonou-lhe uma semana mais tarde para saber como é que as coisas tinham corrido. E então, então, como é que já compraste o elefante, como é que tem corrido a tua vida nesta semana com o elefante? Assim: é horrível, tu não imaginas, tenho que estar no trânsito na mesma para ir para o emprego e voltar. Tenho que estar no emprego, tenho que limpar a casa, tenho que cozinhar, mas agora não tenho só que cozinhar para mim, também para o elefante. Tenho que ir às compras, para mim e para o elefante, ainda gasto mais dinheiro. Tenho que limpar o elefante, sabes quanta porcaria o elefante faz? É horrível. Tenho que lavar, o elefante precisa de água, está sempre a pedir água e tem que ser lavado, porque precisa da pele molhada, etc, etc. Não tenho tempo para nada, a minha vida está uma lástima e ainda está pior do que estava. E assim: não tem problema, calma, agora o que vais fazer é vender o elefante. Se vender o elefante, oh, que alívio, é isso mesmo que eu vou fazer. Então, passado 2 dias, o amigo telefona-se e pergunta: então, como é que está a correr tudo? É pá, a minha vida é um espetáculo. Desde que eu vendi o elefante, tenho muito mais tempo, ando muito mais calmo e realmente está tudo muito melhor. Então, qual é a moral da história? É que realmente, às vezes as nossas situações podem estar más, mas poderiam estar muito piores, ok? Por isso, não nos devemos queixar e pensar positivamente, porque neste mundo, lá fora, existe muito mais gente em piores condições que nós. Depois, existe sempre tempo para encaixar mais alguma coisa. E por isso, se hoje você pensa que não tem tempo para fazer uma nova atividade, para aprender uma nova coisa, tem. Você irá conseguir encaixá-la. É tudo uma questão de prioridades. E por isso, essa é a minha dica para hoje. Não se esqueça que o mais importante é investir em si todos os dias um bocadinho e você consegue tirar esse tempo todos os dias. Basta experimentar comprar o elefante. Espero que tenham gostado desta história. Tenham um dia fantástico.